Cuidado com o zumbi aí na direita, vai agachado aí. Oxi, outra ferro. Quem tem munição aí? Ah, tem na minha bag. Entra então logo, depois é. É, tenta entrar. Ah. Aí. Olha! Olha ali, tiradão ali no porta-mala. Mano, se vocês baterem isso disso aqui, eu vou morrer. Isso disso aqui, eu vou morrer. O que aconteceu? Nossa, eu caí! Eu morri! Eu tô sangrando! Alguém me! Eu tô sangrando! Eu tô sangrando! Me cura! Eu tô sangrando! Eu tô surdo! Eu tô resolvi! Eu tô sangrando! Ai, o zumbi vai me matar! Eu tô vivo, Kruger. Você tá vivo? Eu dei de novo. Eu tive que fogar, eu tô vivo. Ai, velho. Eu não tô vendo nada. Corri. Ai, cara. Ai, meu Deus. Muito bom. Ai, caralho, velho. Durou pouco de escreve no chat aí. Que burro, bicho. Que pariu, velho. Cara, você é engraçado. Relou no negócio, retardado. Relou. Ai, morri! Não era, pai. Desmaiei. Ah, feliz, hein, cara. Ah, curtindo o foguinho. Coça da coça, né? Um do outro. Coça, coça, coça. Olha a cara do Nuggetão felizão da vida. Ai, ai, cara do Nuggetão muito. Tu para de mexer, cara. Ah, é dele, né, cara? Se querer. Mete bala. Ai, vaza. Porra. Puta, tô te cagando. Porra. Eu tô menos a terra. Não, tá brincando. Deixa eu dirigir, eu tiro você daqui. Olha essa cara olhando pro nada, mano. Esse cara é muito estranho. Nossa, mano, o cara do demônio, velho, olha. Obrigado. Ó, agora é zumbi. Muito zumbi. Zumbi pra caralho. Caralho. Vou colocar no full aqui. Dentro da casa eles andam devagar. Caralho. Tenta achar. Vai. Rádio aqui. Caralho. Oh,
Impossível. Ó, oh, tem uma coisa correndo ali. Na sua direção. Agora vai olhando lá. Então? Puta, tem algo correndo na nossa direção. Tcharam! Olha, puta, olha ali! Olha lá, mano. Caralho! Entra nisso aqui! Entra nisso aqui! Caralho, entra. Fecha. Ah, vamos fechar a porta. Oh shit, esses oh. Bichos gemendo, velho. Dois ficam aqui embaixo. Dois ficam aqui embaixo e um fica lá em cima. Já subiu, tô aqui em cima, vão matar tudo. Eles vão subir pela portinha aí. Pela portinha? Subir, abre a porta! Sobe a escada. Deixa que eu mato tudo primeiro, deixa que eu mato. Caralho, quanto zumbi, mano! Eu não consigo escutar nada, cara. Ali! Oh shit! Oh shit! Acabou minha bala, pessoal. Cara, imagina isso no DayZ, que zoado. Mas isso aí é um... Ah, tinha zumbi ainda. Do arma? What the fuck? Tá soltando um brilho. É quando eles têm drop. Hein? A mod do arma. Oh meu Deus! Mata! Caralho! É missão, custo. É o mod do arma? É missão, né? É missão do arma. É bandagem. Missão? Nossa, olha o tanto de barulho zumbi, cara. Entra aqui na sala do lado, cara. Entra na sala do lado. Toca, entra na sala. Caralho, meu filho! Eu tô com medo! Abandonar!